Para lá, pessoal, para lá, cadê o papá? Me encontro ele. Ver se encontrei aqui, não, hein? Amigos de plataforma, também, canal, títulos, amigos de jogos. Ver se tá online aqui. Não aparece online pra mim. Pra continuar te esperando em mim. Vamos jogar uma clássica sozinho. O que não dá, né? O pessoal fica brigando. Tem que tentar botar o boiado no telefone da mãe. E aí, gurizada, como é que tá? Tudo bem, pessoal? Pessoal vem chegando de boa. Bora lá, pessoal, brincar, agir, interagir. Que o bicho vai pegar. O telefone tá demorando pra carregar, porque tá lento mesmo. Cuidado com o que você compartilha na tela. Seu canal, bora lá, que eu tô a fim de brincar. Deixa eu botar aqui assim perto do mapa, essa coisinha aqui do Uiá. Vou baixar o buiá aqui no telefone, aqui do outro telefone, que eu vou começar a gravar por esse outro aqui daqui a pouco. Vou botar aqui o buiá. Tá travando tudo, pessoal. Não deu nem tempo de pegar o mapa. Não deu. Não sei se vocês estão diminuindo pra brincar. E agir. E matar alguém.
assim não vai dar. Vou ter que pegar acho que o outro telefone que já gravou uma live. Direitinho. Só tem muitos anos a parada. Tem gente aqui. Ai, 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 se o telefone não dá muito lento. Eu vou fazer aqui, vamos parar essa gravação. Não vai dar pra gravar com isso aqui. Eu acho que não tem mais. O que acha?